Passado, por tudo que é mais sagrado, põe a mão forte no peito, eleve a outra lá pro céu, e se entregue no raio de luz, deixando a fé cumprir seu papel, põe a mão forte no peito. Santíssima Trindade, união de divindade, pode adorar no seu corpo. Pois és que pela vez de Abraão, você é um mundo mais alegre de Abraão. A cruz suportou, Jesus me ensinou, pegou a mão, pediu a consagração, sagrado corpo. Fazendo
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Jesus is there.
nous plaît.